Estação Rio do Tempo, Lucy, a senhora gostaria de enviar algum recado para sua filha, ou tentar dizer o nome dela, ou falar a palavra contato, por favor, para confirmarmos que a senhora está na linha? Obrigada. Estação Rio do Tempo, Lucy, a senhora gostaria de enviar algum recado para sua filha, ou tentar dizer o nome dela, ou falar a palavra contato, por favor, para confirmarmos que a senhora está na linha? Obrigada. Estação Rio do Tempo. Roberto, você poderia confirmar se a senhora que aparece em nossa transimagem seria a mãe da Lucy? Confirma? Positivo. Estação Rio do Tempo. Roberto, você poderia confirmar se a senhora que aparece em nossa transimagem seria a mãe da Lucy? Confirma? Positivo. Alô, Roberto Gomes. Eu gostaria de contato com a dona Lucy. Dona Lucy está no contato. Gostaria de enviar algum recado para a sua filha Lucy. Obrigada. Alô, Roberto Gomes. Eu gostaria de contato com a dona Lucy. Dona Lucy está no contato. Gostaria de enviar algum recado para a sua filha Lucy. Obrigada. Obrigada.